amigos e amigos do YouTube, beleza? Aqui quem fala é Play Games. E no vídeo de hoje, pessoal, vou trazer para vocês um tipo de top 10 gols mais bonitos do Dream League Soccer 2016. Antes de abrir essa lista, eu queria que você deixasse seu like, se inscrevesse, compartilhe o vídeo. Já vai deixando seu like, então vamos lá para entrar no nosso Dream League para conferir esse G10. Então vamos lá entrar no Dream League Soccer. Então vamos lá conferir. Em décimo lugar, pessoal, eu resolvi escolher esse golaço do Neymar Júnior contra o Paris Saint-Germain pela Copa Global. Então vamos conferir. Bom, pessoal, nesse jogo eu ganhei de 4-0. E vê o que Jessé aprontou. Ele deixou o jogador rodado no meio da grande área. Esse gol foi bastante legal, porque ele botou para lá e para cá, tirou do goleiro e chutou. Então esse foi o nosso décimo lugar, parabéns para você, Jessé. Então vamos lá para o nono lugar. Em nono lugar, pessoal, eu resolvi escolher outro gol que também foi do Neymar. Nesse jogo, pessoal, ganha de 2-1. E vê o que aprontou James Rodríguez. Ele pedalou pra cima do jogador duas vezes e chutou. Sem chance para o goleiro. Então vamos lá para o oitavo. Parabéns para você, James Rodríguez. Bom, pessoal, eu tava me decidindo entre o oitavo e o sétimo. Mas eu resolvi, já escolhi, então vamos conferir. Nesse jogo eu ganhei de 1-0. Mas vê o gol que foi. O adversário queria brincar dentro da área. Aí eu toquei a bola e mandei por cima do goleiro. Parabéns para você, Neymar Júnior. Esse gol valeu o sétimo lugar. Então vamos conferir o sétimo lugar. Bom, pessoal, já escolhi o sétimo. Então vamos lá ver qual foi esse sétimo gol. Bom, pessoal, nesse sétimo gol, eu peguei a bola de meio campo, driblei o jogador e mandei por cima do goleiro. E o goleiro deu uma grande defesaça. Então, esse não foi um gol. Esse foi um tipo de lance que valeu o sétimo lugar. Parabéns para você, goleiro. E o nome do goleiro é Courtois. Palmas para ele, pessoal. Então, vamos conferir o sexto lugar. Escolhi o sexto, então vamos ver qual foi. Bom, pessoal, nesse jogo eu saí jogando de 3-0 e o outro time adversário já conseguiu ganhar. E veja o que fez Cristiano Ronaldo. Ele tirou do jogador, partiu para dentro da área e cobriu o goleiro. O goleiro ficou sem chance dentro da área. Vamos conferir de perto o ângulo que ele chutou. Ângulo direito. Então vamos para o quinto lugar, pessoal. O quinto lugar, eu fiquei meio na dúvida, porque ele ficou muito parecido com o número 7. Você vê que ele pedalou e chutou no canto direito. Com uma grande pedalada de... deixando o goleiro rodado. Ele chuta no canto superior direito. Então, valeu a pena ficar na quinta posição. Então, vamos conferir o quarto gol.
E o terceiro lugar, pessoal, vai para um grande um gol bastante bonito que valeu a pena. Então vamos conferir. Esse gol foi muito parecido com você estiver vendo, você deve estar conferindo como foi. Um grande cruzamento na área, tocou de volta, tocou de novo e deu uma bicicletinha, pessoal. Esse não foi uma espécie de gol, foi um lance bastante bonito e valeu a pena pular essa bicicletinha. Bom, pessoal, eu estava me decidindo entre o primeiro e o segundo. Mas como eu já decidi, então eu vou mostrar para vocês o segundo gol desse G10. Ou pode ser top 10. Se tanto faz. Esse gol, pessoal, eu acho que vocês estão achando muito parecido com os outros. Pode ser que você tenha visto um quase igual com esse. Mas não é, pessoal. Esse eu saí tocando. Toquei a bola. O jogador foi muito veloz a sair. Você vê, ó, isso não foi uma espécie de gol, foi lance. Cruzou e dominou nos peitos, de primeira, sem deixar a bola cair. Primeiro, pessoal, a arrancada do goleiro. Olha o que o cara fez. Foi muito espetacular. O lateral do meu time, Gareth Bale, não, lateral não, no ala direito, foi muito veloz ao conseguir alcançar essa bola e cruzar nos pés de Messi. Mas que pena que não foi gol. Então vamos conferir o primeiro lugar. Bom, pessoal, em primeiro lugar, vamos conferir qual foi. Eu achei que esse daqui foi o mais incrível de todos os 10. De todos os 9, aliás. Você vê, ó, que ele deu um toque muito na frente, que o goleiro saiu do gol e mandou por cima. Que grande toque e que grande cavadinha por cima do goleiro. Se você gostou desse gol, compartilha por ele, deixa seu like e comenta se faltou algum, pessoal. Então esse foi o nosso top 10. Top 10 ou pode ser G10, tanto faz. Se você gostou, deixe seu like, compartilha se você achou muito feio esse gol. Então, falou. Deixe seu like, compartilha. Falou. Hein? Falou, pessoal. Já fui.